Eu acho que as consequências da privatização da Sabesp a gente vai começar a sentir em pouco tempo, né? A precarização do trabalho, ela é uma característica dos processos de privatização. Por quê? Porque a maximização do lucro pelos controladores privados é que norteia todas as ações, né? Então, a redução de custos através do corte de mão de obra e a recomposição desses quadros com salários menores, né, para maximizar o lucro, é o que vai nortear as ações dos novos acionistas. Isso se eles contratarem gente nova, novos funcionários para substituir aqueles que eles estão demitindo. Talvez façam isso em casos de extrema necessidade e vai buscar no mercado aqueles trabalhadores né, que vão receber salários bem menores, tal. E é isso que nós temos visto em outros pontos, em outros estados onde o serviço foi privatizado. Eu acho que tem uma questão importante, e acho que isso é bom para a gente dialogar com quem nos assiste, que é o seguinte: eu acho que que se tivesse um governador sério, né, que tivesse preocupado com o bem do povo, do estado que ele governa, esse debate nosso aqui tinha que estar sendo feito, por exemplo, para discutir como garantir que o saneamento chegue para aquelas pessoas que o Maurício falou que não chega, né, que moram nas franjas das periferias, que moram nas favelas, que moram nas áreas ocupadas. Então, era a gente discutir, sob a égide da Sabesp Pública, como que a gente ia aprofundar a parceria com as prefeituras, com o Ministério Público, com a Defensoria Pública, para resolver os problemas de questões fundiárias, como que a gente ia pensar alternativas técnicas para levar o saneamento, né? Como que a gente se para essas áreas de difícil acesso, como que a gente se liberta da ditadura das grandes empreiteiras que só interessa fazer obra em áreas consolidadas, em áreas urbanizadas. Esse seria o melhor dos mundos para nós aqui. Discutindo isso. Infelizmente, o governo nos impõe uma agenda que é a luta por manter uma empresa como a Sabesp sob o controle público, né?